Hi there, English students! Bem-vindos ao canal Eric Newton em Inglês por Skype. Eu sou a professora Erica. Nossas aulas são voltadas para a conversação e para os níveis iniciante, intermediário e avançado. Hoje nós vamos treinar um pouco mais o comparativo e o superlativo. Let's get started! O comparativo compara duas coisas. Repita as frases em inglês. A casa dela é maior do que a dele. Her house is bigger than his. Esta caixa é menor do que a bicicleta. This box is smaller than the bicycle. O avião voou mais alto do que a águia. The plane flew higher than the eagle. O superlativo descreve um extremo. Repita as frases em inglês. A sua casa é a maior no nosso bairro. Your house is the largest in our neighborhood. Este é o menor cachorro que eu já vi. This is the smallest dog I have ever seen. O nosso carro é o mais rápido. Our car is the fastest. John é a pessoa mais ocupada que eu conheço. John is the busiest person I know. Wonderful! Espero que tenha gostado da sua prática hoje. Lembre de dar like no vídeo, assinar o canal e compartilhar com seus amigos. Practice every day, and until next time.